Este homem está desaparecido das ruas da Zona Sul de São Paulo. Ele era conhecido como o Andarilho do Capão Redondo. Já vi várias vezes, eu vi ele nas madrugadas, parecendo um mendigo. Ele tava abrindo uma... Sabe essa cesta que a pessoa põe lixo? Abrindo, assim, pra procurar as coisas pra comer, né? Quem olhava pra ele achava que ele era uma caveira com pele grudada sobre a pele dele. Eu tinha medo. Não era só eu, não. Muita gente tinha medo dele. Faz um tempo que eu não vejo. Faz um tempo que eu não vejo. Veja a reação das pessoas ao descobrirem como ele está hoje. Não. Gente, não tem nem... Não tem palavras. É você? O que aconteceu? A chegar a esse ponto, houve muitas coisas, né? Tornei era um homem possessivo. E quando eu conheci essa pessoa, que eu tive esse relacionamento, eu comecei a agredir essa pessoa, a ponto de desfigurar toda a sua face, de colocar arma na cabeça, né? E meus filhos viam aquilo ali, aquelas cenas terríveis ali, e era na frente deles. E nisso, eu conhecia as drogas e fui para os vícios, a ponto do álcool, das baladas, que eu fui conhecendo a cocaína, a maconha, até chegar ao crack. Aí já no meu trabalho, eu já não conseguia mais trabalhar, porque todo o salário que eu pegava era para droga. Dentro de casa já não tinha nada, se ela trabalhava, eu ia dentro de casa, pegava, levava tudo, trocava tudo por droga. Às vezes ali um alimento, eu tirava aquele alimento da boca dos meus filhos para trocar em troca da droga. Meu pai sempre trouxe muito transtorno para nossa família, né? Ele era como um zumbi dentro de casa, né? Roubava a gente, roubava nas coisas mínimas, roubava um leite, roubava dentro de um esmalte, um shampoo, qualquer coisa que fosse para usar droga, para alimentar o vício dele. Eu não conseguia mais ter controle, não tinha mais controle da minha vida. Minha vida era só pro crack mesmo, era pro vício. Eu ficava descontrolado, ficava violento. Então ali foi se afastando de mim os amigos, fui perdendo o emprego, até que minha esposa, ela viu que não tinha mais jeito para mim, que ela foi embora. E quando eu perdi a minha família, então eu não via mais nada para mim, esperança ali. E então eu comecei a usar mais droga ainda. Aí eu comecei a usar a casa. Aí tudo que tinha na casa eu comecei. Botijão de gás, fogão, foi tudo embora. Até chegar a tirar um batente da porta para vender. Chuveiro não existia mais, não existia mais energia, não havia mais pagamento de água, de energia. Era tudo uns gatos. Até o ponto de não ter nem mais gato. Até os fios arrancar e vender. E com isso, eu comecei a andar com um andarilho. Sem rumo e perdido, o corpo de Wellington vagava numa busca vazia que consumia suas horas. À noite eu começava a andar para tudo contra lado. Eu não tomava mais um banho, não me alimentava, chegava a ficar 5 dias sem alimentar. Ficava à noite, noites e noites e noites. Chegava a andar quilômetros de um bairro para o outro, né, para ver se achava algo, até buscando dinheiro no chão. Eu cheguei a ficar um tempo de 75 dias sem tomar um banho. De não ter a roupa do corpo já ser um trapo, né? Não ter mais as partes íntimas como vestes. E eu fiquei conhecido como Andarilho do Capão Redondo. E nesse período a minha mãe, ela por ter lutado ali, ela não conhecer, né? Porque ela, né, não tinha conhecimento, ela morreu ali, ela teve um infarto, mas ali ela morreu de desgosto, né? De ver o filho dela ali, da situação deplorável. E aí que eu fiquei sozinho no mundo, que eu fiquei sem chão, que eu já não via mais esperança, então eu só desejava a morte. Mas no momento de maior escuridão, a luz o encontraria. E aí até que um dia
uma pessoa da Igreja Universal. Ela me conhecia há muito tempo e via a minha situação ali. E já tinha falado de Jesus ao passar, sempre dava uma palavra para mim. Até que então ele veio à minha casa. Eu estava ainda em efeito de droga. Mesmo assim, ele fez aquela oração, perguntou se eu ali cria, e eu falei que cria. O Wellington, o irmão Wellington, estamos aqui unidos. A palavra de Deus fala que onde tiver duas pessoas, que Ele está presente. Vocês creem? Creio. Então, em nome de Jesus. Amém. Amém. Amém? Creio. Domingo a gente vamos estar lá junto, orando junto pela família, por nós, e pedindo a Deus a nossa libertação. Tá ligado? Amém. Bom? Cheguei na Igreja Universal assim, desse jeito, só os pedaços. Mas ali, estava ali o altar e eu vi o pastor ali falando que tinha jeito para mim, que minha vida poderia mudar, se eu cresci naquela palavra ali. Eu fui me alimentando daquela palavra. E eu fui crendo na palavra, fui conhecendo Jesus. E ali eu já não tive mais desejo de usar droga. Eu falei, meu Deus, como pode? Não tinha jeito, eu achei que para mim mesmo não tinha jeito. E ali foi. Então eu vi que Jesus ele estava cuidando de mim. Aí eu descobri que eu tinha um pai. Um pai que eu nunca tinha ouvido falar. Que tinha jeito pra mim, tudo que eu tinha feito de ruim. Que aquilo ali eu poderia mudar. Aí eu entreguei a minha vida. Eu quis aquilo ali pra mim, que eu vi que era bom. Então logo eu me batizei. Morria o andarilho. Nascia o novo Wellington, pronto para trilhar um novo caminho. Arrumei um chuveiro velho, tomei o meu primeiro banho, comecei a trabalhar, já não estava mais um vício, eu não tinha mais desejo de nada. Eu já acordava cedo para me exercitar. Quando eu já estava ali liberto ali, eu já estava indo nas reuniões de quarta, de sexta e domingo. Estava chegando a Fogueira Santa. E aí foi que eu nunca tinha ouvido falar da Fogueira Santa. Aí explicou, o pastor falou o que era a Fogueira Santa, que uma nova vida ali eu poderia deixar naquele altar ali que era a Fogueira Santa. E ali eu vi que o altar ali era tudo para mim. Eu queria conhecer Jesus de fato e verdade. Eu queria ter intimidade com Ele. Eu queria ter o Espírito Santo. Eu ouvi falar do Espírito Santo e eu falei, eu não quero voltar mais. Foi o Senhor que me tirou dali. Fui gerar o meu sacrifício. Antes que eu ali arrancava ali o batente ali daquela porta ali da minha casa ali para o diabo ali, para servir ele por uma droga de R$5. Ele era humilhado. Eu me lancei naquele altar ali. Pés que tanto caminharam sem rumo, agora andando nos passos de Abraão, rumo ao Monte Moriá. Com a maior sinceridade eu falei, Senhor, esse sacrifício é para que eu nunca venha me esquecer onde o Senhor me tirou. E que eu venha ser o servo que o Senhor escolheu. E eu queria o Espírito Santo também. Eu queria mais que tudo o Espírito Santo. E eu desci na certeza. Foi até que chegou o final de ano. Um final de ano, na vigília de meia-noite. Foi quando eu recebi o Espírito Santo, que ele veio sobre mim. E ele falou, sou contigo, meu filho. E foi a maior alegria, foi o meu maior tesouro. Foi a maior conquista que eu tive. Foi a alegria maior que eu tive na minha vida. Sem eu merecer nada.
não sei digno, né? Como não sou digno de ter o Espírito Santo, mas ele veio sobre mim. Daqueles rabiscos que andavam por Capão Redondo, o Espírito Santo fez uma obra de arte. Minha vida mudou. Até o ponto de eu conhecer uma pessoa dentro da igreja, né? E noivar e casar com essa pessoa. Hoje eu vejo minha esposa, hoje eu trato ela diferente, trato ela com carinho. Hoje eu consigo conversar até com meus filhos. A gente frequenta a casa do meu pai, a gente senta no sofá com ele, eu, meu filho, meu irmão vai lá, leva a filha dele também, a gente se reúne, todos eles chamam a gente para almoçar. É até difícil, assim, você olha, você fica um pouco desacreditado da mudança dele. Um milagre, com certeza. Quando eu gravei aquele vídeo, foi o objetivo mesmo, que eu já sabia que Deus já estava fazendo a obra. Hoje eu vendo ele transformado, é uma alegria tremenda. Não só para mim, para minha família, para as pessoas. Hoje em dia tem maior respeito com ele, né? Hoje em dia chama-se senhor, antigamente chamava de noia. Hoje trabalho para mim mesmo, hoje tenho vários clientes, hoje minhas condições financeiras, tenho o meu carro, tenho minha moto. Hoje eu como o que eu quero. E o Espírito Santo foi isso. Ele me deu o principal de tudo, paz. Quem diria? De andarilho do Capão Redondo para filho de Abraão.